Quer saber, Diego, já achou a delegada do assunto da... Cadê você? Vamos lá, vamos trabalhar. Pronto, Varela, eu volto a falar ao vivo aqui da delegacia para o adolescente infrator. Desta vez a gente conversa com a delegada Claudenice Maio, ela que acabou de ouvir o dono da mochila que foi liberado agora há pouco da delegacia, ao meio-dia. Seja bem-vinda, delegada, boa tarde. Bom, o que tem apurado até o momento sobre o caso aí do capitão, do PM, a Nativo? Bem, nós temos já a identificação de dois adolescentes. Um deles esteve aqui, é o dono da mochila. Ele indicou um outro adolescente a quem ele entregou a mochila. Ele afirmou que ele não tem participação no fato, que ele apenas emprestou a mochila quando estava saindo de um jogo de futebol. E esse adolescente disse que a devolveria posteriormente, que dentro da mochila estavam o caderno dele e uma calça, que ele teria ido para a escola, mas, no entanto, não teve aula, ele resolveu jogar bola. Aí você confere as imagens da chegada dele aqui na delegacia para o adolescente infrator, adolescente de 17 anos, aqui na DAI, no bairro de Brotas. A senhora estava comentando agora há pouco sobre a questão do uso de fardas para tentar despistar e até para cometer crimes. Tem se tornado uma prática comum, delegado? Tem. Ultimamente tem se tornado uma prática comum de adolescentes utilizarem farda escolar. Inclusive, eles conseguem com muita facilidade, eles pedem emprestado, eles se matriculam na escola, não frequentam a escola e utilizam a farda para cometer esses atos infracionais. E o autor do disparo? A polícia já conseguiu identificar? Já, nós já temos a identificação do autor do disparo e de mais outro adolescente que também teria participado. E até o momento, desde as investigações que começaram na segunda-feira, a polícia já apreendeu algum adolescente ou não? Está só ouvindo ainda testemunhas e também esse rapaz aí que seria o dono da mochila encontrada no local do crime? Isso, ainda os adolescentes que participaram ativamente do fato ainda não foram apreendidos, mas estamos em diligências. Nesse momento, os policiais estão na rua para tentar localizar esses adolescentes. É Diego? Eles sendo apreendidos, o que acontece com eles, né? Vai para algum tipo de detenção especial, prestação de serviço, é o quê? Não, ele, num caso grave como esse, eles serão encaminhados para o Ministério Público e lá, provavelmente, eles serão encaminhados para a CASE, que é uma comunidade socioeducativa, onde eles vão cumprir medidas socioeducativas. Diego, pode falar, Varela. Essa história de que a mãe identificou o próprio menino, cadê? Bem, a mãe de um deles identificou nas filmagens o seu filho, que estava vestido com a farda escolar. Esse adolescente, apesar de ter sido identificado, ele ainda não foi localizado. Mais alguma pergunta, Varela? Não. Obrigado, delegada, pelas informações. É isso, o que tem de atualizado sobre esse caso do policial militar Nativo são essas informações. A gente volta ao vivo para o estúdio do Balanço Geral.